Fala pessoal, eu sou Anis Mitri, eu sou cardiologista, médico especialista em gestão em saúde, gestão de clínicas e hospitais, sou CEO do SECAM, uma rede de clínicas de São Paulo. Estou aqui para convidar vocês a participarem ano que vem do SARRI Clínicas 2019. É um fórum exclusivamente voltado para clínicas e consultórios, vai ser realizado no dia 12 de março de 2019, dentro da SARRI, que é a maior feira premium de saúde do Brasil. Lá nós vamos abordar temas extremamente importantes e complexos que dizem respeito a clínicas, como credenciamento de convênios, desospitalização de pacientes, gestão de clínicas médicas. Vamos falar sobre reembolso, sobre compliance, que é um tema extremamente importante, auditoria, sobre quais são as tendências do futuro para clínicas, franquias de clínicas de saúde. Então, um fórum bem completo, bem abrangente e voltado aí para quem trabalha, empreende ou quer empreender nessa área. Está feito o convite, conto com a presença de todos vocês e vejo vocês por lá. Um abração!